Ai, muito legal. Olha, tem tanta coisa aqui, a gente podia ficar. Pois é, a gente vai abrir, e assim, a generosidade de vocês e essa tranquilidade de estar aqui, o horário de vocês estão conversando, a gente percebe que vocês não estão com pressa, mas a gente está preocupado com a agenda de vocês, né? Então, a gente tem um monte de perguntas, mas as perguntas dos nossos meninos, muitas coisas vocês já responderam. Mas o Felipe está com uma pergunta, ele está nervoso, ele quer saber estágio, como é que faz estágio? É isso, Felipe? Olha, como é que a SAP A Tânia enxerga. falou que a gente não podia contratar ninguém hoje, foi o que ela falou, mas vai no Não, não, falei LinkedIn. que pode contratar, Só quando né? se formar. Então a gente Pode vai esperar vocês se contratar. formarem, mas acessa lá no LinkedIn pessoal. Não, pode contratar para estágio, é só para respeitar aquelas regras de estágio, né? Mas pode contratar. SAP está limpo, né? Está limpo. Na mão das duas aqui, eu falo assim, que eu não deixo meus alunos na mão de qualquer um. Eu falo isso, né? Lá no escritório, a Sandra sabe disso, a Rita, que é a nossa assistente no escritório. Agora, nas mãos de vocês, tranquilo, pode levar. Quem quer ir para a SAP hoje? Pode levar. Olha lá, olha lá. Tem um monte aí, ó. Então. Mulherada, vem aí. Cristina.palmaca.sap.com. Agora, o seguinte: posso só fazer meu papel de professora, pessoal? É o seguinte: tudo o que essas duas mulheres maravilhosas falaram, elas falaram algumas coisas muito importantes. Mas elas falaram muito de uma coisa chamada aprendizado. Então, reparem, elas não pararam de estudar. Estudar não é só o formal, né? Se vir para cá, a educação formal. Elas falaram muito de conhecer o negócio. Elas falaram de como elas tiveram que aprender muitas outras coisas. Então, pessoal, vocês estão na melhor universidade da América Latina. Olhem os rankings. Tá? A gente é bom para chuchu. Tá? Só que isto não vai resolver a nossa trajetória profissional. A gente vai ter que continuar estudando, porque a tecnologia vai continuar mudando e a gente vai ter que se preparar a cada momento. Uma outra coisa que elas falaram muito legal foi a importância da rede, a importância de network. Todo tempo elas falaram disso. Tá? Então, pensem o seguinte: network começa na sala de aula. Tá? E aí eu vou para o meu ponto, que é o seguinte: é importante estudar para depois você se preparar para uma organização maravilhosa como essa que elas apresentaram aqui. Caprichem nos seus históricos escolares. Hoje, tem organização que está pedindo o histórico escolar do aluno para saber como é que ele foi aplicado ou não. Veio uma organização americana, faz uns 2 anos, veio a pessoa de RH, pediu uma entrevista comigo, ela veio com aquele jeito americano que vem com as rosquinhas, né? Ela veio com o pacotinho e falei, trouxe para você? Ela falou, olha, fiquei sabendo que você, carreiras, tal. Então, é o seguinte, eu quero a lista dos melhores alunos. Assim, né? Porque é americano, eu quero a lista dos melhores alunos. É um banco de investimentos só para milionários. E ela falou, olha, pode ser de qualquer formação, porque o negócio a gente vai ensinar lá. A gente só quer gente com boa nota. Eu falei, bom, eu não posso fazer isso, né? O que eu posso fazer é fazer um levantamento dos melhores alunos, aqueles que têm notas mais altas, enviar um e-mail para eles e perguntar se eles querem o contato. E eu fiz assim. Alguns não queriam e outros falaram sim, por favor. Tá? E isso no Brasil cada vez mais. Então, moçadinha, vocês estão na Poli, vocês estão na USP. Tá? Então, por favor, aproveitem isso. Façam jus ao investimento público que a gente tem aqui. Tá? Eu falo sempre que a gente fica muito feliz quando ele chega. Gente, chega o novato, né, os nossos calouros. Gente, é uma alegria quando vocês chegam. E é outra alegria quando vocês vão embora, quando vocês se formam. Tá? Então, por favor. É muito legal. É muito legal. Ontem mesmo teve uma formatura na FEA. Então, por favor. Tá? E só para pontuar coisas que vocês falaram também, e depois eu vou passar a história do estágio, né? E a gente depois tem umas perguntas do público. Então, rapidinho.
provavelmente, hoje no Brasil está muito popularizada a história do mundo VUCA. Já ouviram? Ah, mundo VUCA. Né? A história do mundo VUCA nasceu na Academia das Forças Armadas Americanas na década de 90. Ah, então, essa história para lá. Quando os soldados americanos começaram a ir lutar em locais completamente fora do padrão para eles. Então, a gente fala do V da volatilidade, do U da uncertainty, né, incerteza, do C da complexity e do A do ambiguity. Ah, depois vocês olham isso, a gente tem isso inclusive nas coisas do ECAR e tal. Muito bem, é um mundo completamente novo, tá? Um mundo que muda cada dia, tá certo? E aí a gente criou um VUCA também, o povo que estuda carreiras aí, né, no mundo, a gente criou um VUCA para as carreiras. E vocês falaram isso em toda a sua conversa. Vocês falaram, as duas, sobre a importância dos valores. Vocês hoje conheceram o SAP. Bate com os seus valores. Tá? Então, V de valores. U de uniqueness, singularidade, aquilo que é você. E vocês falaram, você falou de awareness, quer dizer, awareness, que você tem que ter autoconhecimento, você tem que saber o que você quer. A Paula falou de escolhas. Então, aquilo, vocês falaram de paixão. O que é aquilo que você faz com paixão? O C, já vou parar. O C de confidence. E nesse sentido, confidence como otimismo. Você falou de otimismo, né? Quando você falou, gente, o mundo está muito complicado. Muito. Não preciso falar para vocês. Agora, gente, na minha época, que eu sou mais velha que elas, né? Eu já estou na fase dos netos, né? Então, na minha época, a gente falava assim, a saída é o aeroporto. Perguntem para os pais de vocês, tal, né? A saída é o aeroporto. Hoje, nem é aeroporto. É olhar o que está o mundo aí. Não dá. Tá? Então, pessoal, precisa ter otimismo e acreditar que a gente vai poder fazer alguma coisa. As duas falaram, olha, eu crio meu filho, eu crio minha filha, eu estou preparando o indivíduo para o mundo. A gente precisa acreditar. A gente pensa assim, puxa vida, meu filho, meu neto, né, minha filha, vou enfrentar isso? É o que a gente tem. A gente precisa fazer isso melhor. Nós, da USP, podemos fazer isso melhor. Tá? E o A de agilidade. Tudo que elas falaram. A Cristina está falando, olha, eu sou obcecada por agenda. Então, ela faz tudo, mas ela tem... A gente precisa perseguir aquilo que a gente quer. Então, eu achei bárbaro, porque eu fui juntando que vocês falam. Olha, vocês podem dar aula lá. Vamos dar aula lá na fé, vocês vão falar. Tudo bem? Muito obrigada. Agora, estágio. Como é que a minha moçadinha aqui, né, pode ir para lá? Brincou do LinkedIn, mas todas as vagas estão postadas, na verdade, no nosso website, sap.com.br, na seção de carreiras, e também no LinkedIn. A gente não tem um programa de estágio desses grandes como essa tipo Ambev, Unilever, que contrata X por ano, etc. Só que a gente tem vaga de estágio o ano inteiro. Então, não tem uma época formal no sentido de aplicar, mas o ano inteiro a gente tem vaga de estágio. Putz, no Brasil hoje deve ter mais ou menos uns 300 estagiários, né, contando Labs e Brasil e São Paulo. E fora isso, a gente tem alguns programas, como o Sales Academy, que a Cris mencionou várias vezes. Aí sim, acontece duas vezes por ano o processo seletivo, também é divulgado. Perdão que de cabeça eu não sei, mas depois eu passo para o Felipe. E aí esse programa é um programa bem legal, só que aí esse é pós-formado, não é um programa de estágio, é um programa de Young Talent, que a gente chama, de trainee, a pessoa tem que estar formada, e é um programa que durante um ano e meio essas pessoas alternam a formação no país de origem e na nossa academia do Sales Academy, que é em São Francisco, em San Ramon. E eles ficam tendo algumas aulas lá, vamos dizer, alguma parte da formação lá, depois voltam e atuam na área de vendas. Então, é um programa que foca a formação para a área de vendas de software. Também tem um pouquinho de vaga na área de pré-vendas, que também é um passo anterior para fazer a demonstração das soluções, etc. E tem pessoas de todas as formações. Então, não tem um pré-requisito no sentido de que formação... Então, tem tudo, engenheiro, físico, químico, administrador,
pode ter psicólogo, médico, o que for, whatever. Então, é aberto, tem que ter boa nota. É, tem que ter... Não, na verdade, assim, além... É, super, né? Além da boa nota, você estava falando, eu estou me desesperando, porque em casa tem um filho cheio de atitude, mas as notas, olha, eu te falar. Foi me dando até um frio na barriga. Acho que eu vou pôr ele para fazer um estágio na casa da Tânia, uma semana. Mas, brincadeiras à parte, obviamente, a formação, gente, é imprescindível, acho que cada vez mais. Sabe por quê também? Vocês estão entrando num mercado muito mais competitivo. Isso é fato, né? Você falou do VUCA, e a gente falando da condição atual, a gente está cada vez mais competitivo. Então, por exemplo, mesmo esse Sales Academy, gente, a gente faz um processo seletivo. Né, Cris, ela falou da entrevista que está no LinkedIn, encorajo vocês a assistirem, que é bem bacana. Então, assim, de repente você olha e fala, poxa, por que que a pessoa se diferenciou? Então, são várias coisas, não tem uma receita pronta, né, não é um critério único, mas sem dúvida, assim, e até hoje tem gente que chega, gente. Eu hoje em dia eu não entrevisto mais, no volume que eu entrevistava, mas eu fico sabendo das histórias através do meu time. Até hoje tem candidato, e não vou dizer só pós-formando, mas até já com uma idade um pouquinho, né, mais velha, que chega na empresa completamente desavisado. O que que eu quero dizer com isso? Totalmente despreparado. Não sabe articular nada do que a gente faz. Não estou dizendo que você precisa chegar lá com um nível de conhecimento super aprofundado, mas o mínimo fazer aquela lição de casa básica, né, de saber com quem que você está indo falar. O que é a empresa? Qual é o principal negócio da empresa? Onde ela atua? Quer dizer, coisas básicas que... Caramba, tem o Google, né? Hoje está muito fácil conseguir essa informação. Antes não era. E as pessoas ainda passam vergonha, porque ainda chegam para uma entrevista completamente despreparadas. Então, isso faz a diferença, sem dúvida, gente. Porque numa entrevista que nos primeiros 3 minutos você percebe que a pessoa não sabe nem por que está ali, acabou, né? Então, não preciso dizer quanto tempo ela dura e que pouca chance essa pessoa tem para continuar no processo. Então, convido vocês a entrar não só no nosso site, mas também no LinkedIn, através dos nossos LinkedIns. O meu é paula.jacomo@sap.com, e aí, através de lá, vocês conseguem ampliar também a network através do próprio LinkedIn da gente, vocês conseguem chegar em outras pessoas interessantes. A gente põe muito conteúdo, né, Cris, não só de tecnologia, eu mais voltado para a questão de carreira. E o que você falou, esse aprendizado é constante, tem algumas coisas muito interessantes. Agora a nossa CEO mundial lançou uma série de podcasts que ela entrevista líderes do mundo inteiro, e isso está disponível no celular de vocês. Depois a gente passa os links para o Felipe divulgar. E hoje tem muito material legal, muito material construtivo, interessante. Basta vocês saberem priorizar e escolher aí o que vocês devem despender mais tempo. Então, agora a gente vai fazer ler um pouquinho as perguntas que vocês fizeram e perguntar para a Cristina e para a Paula. Como todo painel bom, tem perguntas boas aqui, mas por questão de tempo, a gente só tem 5 minutos, a gente vai escolher a pergunta mais votada, que foi a seguinte. Como a SAP tenta se destacar e buscar vantagens competitivas frente a concorrentes diretas como a Oracle? Bom, hoje, até como o espectro da SAP mudou muito, antigamente o maior concorrente era a Oracle no mundo, TOTVS aqui no Brasil, quando a gente olhava só o RP. Eu acho que a gente fez um trabalho fantástico, específico para o RP. Hoje a gente tem no Brasil, nas grandes empresas, perto de 90% de share nas companhias maiores, nas empresas médias, talvez uns 60%, nas menores, aí até nem a Oracle aqui no Brasil, é a TOTVS que faz um trabalho muito mais próximo, de mais acesso. Só que com a ida para a gente em soluções em nuvem, essa diferença de valor e preço e achar que tudo é muito caro da SAP e complexo, mudou muito. Então, a gente tem crescido muito nessa fatia do meio e acho que no próximo passo é pegar empresas, inclusive, menores, né? Quando tem uma empresa como o iFood, que é teoricamente não muito grande, né? Conhecida, mas não é, gigante, se a gente pensar, né, na nova economia, é uma empresa fantástica. Esse é o tipo de empresa que a gente tem entrado, e aí você indo para a cloud, a gente acaba trazendo diferenciais muito importantes. E no Brasil, todos os temas de localização, que são bem complexos, que a gente faz, investe, então diferencia de uma forma bem bacana.
Só que hoje qualquer empresa é concorrente da SAP, né? A gente concorre às vezes com startups, né? Quando você vai para o universo dos CRMs, e-commerce, você tem outros players que também jogam um jogo há mais tempo, que é como a Salesforce, a parte analytics, que você tem a SaaS. Então, cada parte do portfólio, você vai para a parte de procurement, tem específicos concorrentes ali, supply chain, quando você faz a indústria 4.0, eu concorro com a Siemens, né? Com a GE. Então, é outra... Porque todo mundo virou fabricante de tecnologia. Eu brinco até os meus clientes, às vezes, são empresas de tecnologia. Você vai nos bancos, eles têm mais gente desenvolvendo software do que a gente tem, né? Então, no final, toda empresa vai ser uma empresa de tecnologia. Então, esse é o nosso trabalho, inclusive, fazer algumas soluções. Nossas são plataformas que o cliente pode desenvolver em cima de uma plataforma. Então, desenvolve um software, uma aplicação em cima de plataformas SAP. SAP mudou muito, era um conteúdo tudo fechado, proprietário. A gente fez plataformas abertas. Então, a gente está se reinventando. E a ida para a nuvem talvez seja maior, ter um portfólio amplo. E ir para a nuvem é onde que nos diferencia. E o nosso foco é olhar soluções que agreguem valor. A gente fez uma aquisição de uma empresa super cool, que chama Qualtrics, que começou até no universo acadêmico. Eles ficam lá em Utah. Eu estou agora, o mês que vem, lá conhecê-los. Eles começaram, eram dois alunos da faculdade, na garagem, e os dois filhos e o pai montaram uma empresa focada na parte de experiência. Então, pegar experiência em tempo real do que estava acontecendo, e os alunos das faculdades falam assim, pô, esse negócio é bacana. Começaram a ir para trabalhar, depois que eles se formaram, tiraram grandes notas e tal, foram trabalhar. Eu falei assim, pô, eu quero ter aquela ferramenta. Então, aí a Qualtrics começou a ir para o universo corporativo. Então, você consegue medir experiência do seu cliente, da marca, do produto e de empregado. São quatro pilares que eles focam em tempo real. Então, sei lá, você vai fazer uma análise de satisfação do cliente. Então, você tem um número, a gente faz pesquisas, tal. Aí você, normalmente as empresas falam, meu índice de satisfação é 80%. É bacana, parece bom, 80% gostam de você. Só que o Qualtrics ele vai juntando os algoritmos e fazendo as variáveis para saber se os 80%, quem que deu a nota? É a Paula, que é uma pessoa super bacana, né, que deu a nota, ou eu que nem eu gasto um monte, mas nem importo com aquele produto. Então, começa a fazer associações. E para SAP faz muito sentido, porque você tem o dado operacional, você faz as analogias e as variáveis com o dado da experiência. Então, esse é um produto super bacana, cool, totalmente diferente. Foi a venda? 8 bilhões de dólares que a SAP pagou, uma empresa que faturava 500 milhões. Então, eu falei, deve ser uma coisa bacana, porque a gente pagou uma grana bacana para eles. Então, estamos trazendo para o Brasil, já temos dois clientes aqui na área financeira que estão comprando. Eles querem entender o comportamento da gente como cliente, né? Como é que o cara que está dando um bom score é um cara que tem um montão de investimento ou é aquele cara que está lá no cheque especial? Né? Então, só para dar um exemplo, né? Bem básico. Mas eles fazem um monte de algoritmos. Então, é uma solução. Hoje, quando a gente fala de SAP, a gente faz coisas. Eu falei com um CEO de uma grande empresa de telefonia outro dia e falei do que a gente estava discutindo com eles. Ele falou, pô, achei que essa pessoa fazia ERP. A gente faz também. Então, hoje a Oracle nem é o nosso maior concorrente. A gente faz um montão de coisas bacanas. E a gente também suporta muitas startups, complementa portfólio. Então, é um momento bem interessante. Mas a diferenciação está primeiro em ser, né, sempre o melhor da tecnologia. E, para mim, o grande diferencial são as pessoas. A gente tem pessoas bem bacanas lá, trabalhando com a gente. Uma coisa interessante que você tinha falado é que a SAP está buscar clientes que não necessariamente são do tamanho grande, tamanho médio. Como que a SAP vai tentar prospectar esses novos clientes? Com soluções em nuvem, mais acessíveis. Quando você faz a solução em cloud, você não paga... Antigamente, o cara tinha que gastar um monte de dinheiro... E aí ia fazendo a implementação do SAP. Né? Quando você vai para a cloud, não, é por consumo. Então, a gente consegue ser acessível tanto... E a mesma solução, basicamente a mesma solução que você tem numa Petrobras, você vai ter numa empresa menor. Então, é assim que a gente tem prospectado. E a gente trabalha muito com parceiros também. Né? Tem um monte de parceiros que são braços nossos de venda, que acabam tendo uma capilaridade que a gente tem 2 mil funcionários. A gente não vai crescer muito mais que isso. A gente está crescendo no laboratório, mas as equipes de vendas não vão mudar muito.
Então, a gente faz isso com parceiros e alguns outros modelos de negócio, mas é pela capilaridade. Só uma última pergunta aqui que fizeram. Cris, como posso treinar o desenvolvimento dessas habilidades necessárias ao novo líder? Aham. Pô, isso aí, quanto tempo a gente tem? 3 horas. Assim, eu acredito que, os novos líderes têm um novo momento, traz outros desafios. Ontem eu fui num evento, o pessoal lá de comunicação, lá da Berge, e acho que algumas competências atuais dos líderes são diferentes do passado, né? Então, primeiro, escutar muito. Esse aprendizado constante é super importante. Então, acho que isso faz um pouco um desafio. Eu vou fazer um merchan para nós mulheres. Eu acho que é um momento onde as competências, de novo, não do gênero, mas das mulheres, né, femininas. Tem um livro bem bacana que eu gosto, que chama Liderança Chatki, que é o mesmo cara, o Sisodia, que falou do capitalismo consciente. Então, a gente fala muito agora de reputação, preocupação. O CEO hoje tem que pensar, o líder tem que pensar não só no negócio, no resultado, mas como é que ele faz isso de uma forma sustentável, transparente. Então, a posição do líder também tem algumas articulações diferentes. Mas esse livro, que chama Liderança Chata, que ele fala das competências femininas e masculinas, não de homens e mulheres. Então, tem hora que você precisa ter muito mais assertividade. Né? Eu falo, quando você está em uma reunião de vendas, você tem que ir lá, você não tem muito floreamento. Né? Então, você tem que ser assertivo, ou quando você tem um problema, uma crise. Então, são competências mais fortes, classificadas como masculinas. Né? Então, às vezes, você tem que ter essas competências, homens e mulheres. E, tem às vezes, você tem que ter outras competências mais classificadas como femininas, o cuidar, a empatia, saber comunicar, escutar, né, de uma forma... Né, até o cuidar mesmo, né, que são mais femininas. Então, acho que o líder hoje, o líder de sucesso, é o que consegue balancear as duas coisas. Não dá para você ficar só no mundo aqui de Poliana, tudo é maravilhoso. Não, a gente tem momentos que você tem que ser mais assertivo e direto. Mas o líder, na minha visão, tem que ter esses dois contrapontos e saber usar na hora certa. E para você conseguir fazer isso é escutar, estar junto, de novo, ver o que está acontecendo ao seu redor de uma forma genuína. E tem que ser autêntico. Eu acho que a autenticidade é a coisa mais importante. Para os líderes e para as empresas, não adianta ter uma missão linda, bonita aqui, se a gente não viver isso com a plenitude no dia a dia. E quem estiver nesse caminho, né, de fazer isso, por isso que tem que ter paixão, amarrar os valores. E aí o genuíno é uma coisa que tem que ser natural. Se você tiver que fazer ou construir um personagem, tem algumas pessoas que funcionam. Para mim, não funciona. Talvez funcione por pouco tempo. Né? Mas acho que isso que fortalece o líder, que fortalece as empresas, para que elas sejam melhores. Né? Só complementando, eu falei da questão da liderança por influência, que hoje o mercado exige cada vez mais. Então, mesmo, por exemplo, nós que trabalhamos em empresas super matriciais, SAP super matricial, as organizações já não têm mais aquele modelo clássico de reporte solid line, é muito mais dotted, triple, a gente brinca. Então, você tem um monte, né, monte de chefe, é um monte de gente que você tem que negociar e não necessariamente você tem toda a linha de trabalho que você tem que entregar os seus resultados diretamente subordinadas a você, como líder. Então, cada vez mais, essa capacidade de influência, né, essa habilidade de liderar por influência, ela está sendo mais exigida. Já para nós, né, que já estamos nesse modelo, quanto mais para quem vai entrar no mercado. Eu assisti um TED, outro dia eu vou passar para o Felipe, ela chama Michelle Schneider, um TED Brasil, que ela fala sobre o profissional do futuro. Ela é jovem, deve ter na faixa dos 30 anos, não sei quem... teve a oportunidade de assistir. Ah, legal. E acho que vale super a pena, porque é uma linguagem muito voltada aí da geração de vocês, mas que ela fala coisas super interessantes, bem pertinentes, dessa questão do profissional do futuro, que, na verdade, já é o profissional do presente. Então, fica aí também uma indicação. Bom, gostaria de agradecer a todos aqui presentes, a Cristina, a Paula, a professora Tânia, agora acertei. Foi uma discussão muito boa. Felizmente, nosso tempo acabou, mas passou muito rápido. E queria agradecer em nome do grupo de negócios a todos vocês virem aqui. Eu sei que é complicado, o tempo é corrido, e queria dar uma lembrancinha e convidar vocês para tirar uma foto. Opa, vamos fazer um selfie.
Pode ser, o que você preferir. Cris é a rainha da selva. Olha, também quero agradecer. E o escritório também tem um presente para vocês, né? Olha, vocês foram um presente. Foi ou não foi, pessoal? Primeiro, obrigada por vocês terem vindo e ficado aqui, porque acho que vocês vão ficar sem tempo de almoçar também, né? Vocês têm aula logo na sequência, né? Então, obrigada. Obrigada por Felipe, muito obrigada. Casa cheia. Também, né, Sandra, Rita, a gente do escritório agradece. Foi uma delícia. Agora só tem um problema. Nós vamos chamar mais. Gente, foi uma delícia, não é? Tudo bem? Muito obrigada. Cadê o nosso presente? Ah, e tem certificado. Aqui você está na universidade. Então, dá licença. Obrigada.